Masters of the Universe Revelation, na versão Eternia Minis. Olha, esse vídeo vai ser um pouquinho aleatório neste momento, porque não é uma coleção que eu faço, acreditem. Comprei por causa do precinho. E porque eu adoro esses dois, né? O Stridor e o Fisto. Eu adoro os dois. Então eu acabei comprando, porque eu achei muito bonitinho. Mas, como eu falei, não é uma coleção que eu faço. E por hora, né? Não sei se depois eu vou me animar e tal, vou acabar comprando, mas acabei não colecionando. Perdi os principais, né? O He-Man, Esqueleto, nas versões tradicionais. Então isso me desanimou de comprar os outros, por isso que eu parei. Então acabei comprando só dois packs, né? Aí depois, futuramente, eu mostro o outro, que é do Homem-Fera, com a navezinha de ataque, e esse daqui. Então, eu tenho muitas versões do Fisto aqui para mostrar neste vídeo, né? Então, vou fazer o unboxing e o review desta figura, mas eu tenho mais alguns. Vou mostrar aqui para vocês. Tcharam! Ficou até pequeno aqui o meu espaço para mostrar. Bom, nosso foco está aqui, mas para combinar, eu acabei colocando então estes dois, né, aqui, que são então os da nova coleção, né, dos Oranges. Então eu coloquei esses dois. Esse Stridor tá muito incrível. Eu tenho ainda o meu dos anos 80, também tenho o Fisto dos anos 80. Não tenho aqui para compará-los, porque eles estão guardados em outro lugar. Mas eu coloquei então aqui só para a gente ter uma ideia da dimensão. Eles realmente são minis, né? É uma mini figura de Eternia. Vejam aqui a ilustração que tá bem bacana. E os dois aqui, né? E a gente vê o cavalinho, os nomes. É original da Netflix, animação. Aqui eles seguem, né, tradicional cartela que a gente tem nas cartelas atrás, indicando como que encaixa, as informações. É um lançamento de 2021, tá pequenininho aqui, mas dá para ler, né? E totalmente oficial Mattel. E aí então vamos lá, minha gente, vamos revelar esta figurinha. E com uma única mão eu consigo abrir. Vejam só, pronto, acabou aqui o review, gente, chega. Brincadeira. Então vejam, muito fácil, mesmo porque eu notei que a própria cartela ela vinha meio aberta. Então tá realmente muito fácil de remover, de abrir, deixar aqui do lado. E aí então vamos tirar agora desta parte plástica. E aí eu já vou revelá-los aqui para vocês. Pronto, gente, é muito legal. Eu acho que eu já estou mudando de opinião com relação aos minis. Ai, meu bolso. Bom, o tamanho dele, numa figura aqui, ó, tradicional, né, então dos originais, ele tá aqui, ó, em média 14,5, né, por aí, então 14,5. Esse pequenininho, vejam só, em torno de 5,5, tá? E o cavalinho Stridor tá aqui, ó, um pouquinho mais que 8, né? Então 8 e pouquinho ali, ó, quase 8,5, por conta das orelhinhas, né? Mas realmente eles são bem pequenininhos, né? Só para ter um comparativo, vejam só, realmente pequenininhos. Mas muito legal, né? E até fiquei olhando aqui, né? As duas mãos, poderia ter vindo com a espadinha, né? Com essa espada dele, para colocar, mas não. De articulação, então, vejam, né? Levanta, né? A gente consegue levantar os dois braços. Deixa eu dar um pouquinho de zoom. A cabeça, ela também movimenta. Vejam só.
e a cintura, tá? Então também a gente tem esse giro da cintura e só. As pernas, não, elas são fixas, ó. Não tem, então, articulações nas pernas, né? E assim, até pelo formato dele, com as pernas muito pequenininhas, né? Imagina-se que eles não parem em pé. E ele para bem, tá tudo direitinho. Tem aqui os furinhos, obviamente tem uma razão, que é de encaixar aqui no cavalo, né? Então é exatamente a proposta para que ele fique firme, para que ele fique fixo aqui no cavalo. Agora montadinho, o interessante do cavalo é que as articulações e movimentos são apenas nas patas traseiras e no rabo, ó, o rabinho também. Só a parte da frente, ela é firme, ela é fixa, né? Então a gente não consegue alterar. É só realmente nas patas traseiras que a gente tem a movimentação, né? Talvez para brincar aqui, ó, como se ele estivesse empinando e tal. E só isso. Dos pininhos para fixar o boneco, só tem neste pezinho aqui. Então é só no pé esquerdo que a gente vai ter. E do lado direito não tem, então, pininho, tá? E é basicamente isso, minha gente. Muito legal, então uma figura aí do Fisto e do Stridor, né? Lançados em 2021 nessa versão Eternia Mini.